Mano, isso que o caution speed não importa ainda por cima, imagina se importasse. Ray ia ser impossível, mano, na moral. Joga demais. Meu Deus. Trigger do bagulho é generoso, velho, mas agora eu fui roubado, mano. Please deposit any metallic items you have in the security box. Ah. Yo, Mr. Plush, thank you. Ishers, Pog. Oh yeah, because now the game is properly timed. What? That's the word. I never had crashes.
Ping. I hate this PC though. This could be a PC game. So the input would be much better. What? I hate this shit, man. Broski, that's an invisible one. Sim. Enquanto eu jogar ele, vai ser desse jeito. Thank you, Yamacha. Menos dois tomando dois grab, né? Tipo, bizarro isso. Se bem que um grab não contou ainda, tá certo. O cara turbou? Ah não, pensei que tinha turbado. Street Fighter, Pog, Legend Zangief.
Esse cachorro que vem do lado é absurdo, velho. Mano, não acredito nisso, velho. Meu amigo, como pode, velho? E dá damage ainda um ladrão desse. I mean 1600 MR. Well, me too. Again? Agora acho que a Run já morreu mais cedo, né? Esse cara é muito damage, velho. Nossa, verdade, a outra vez também só morreu por causa desses cachorros de idiota, velho. Se ele me acertar de novo, já vou resetar, velho. Mamen popo de au. Grande albinoide aí vai me deixar no caixão aí, porque sim, né? Porque o bicho é simplesmente OD.
Org. Se conseguir pôr a senha direito, talvez eu pegue gold, né? Ah, ridículo, velho. Por que que o texto foi tão lento, mano? Quase, minha sala favorita ainda para eu tomar mais damage. Excelente. Mano, por que que o meu HP tá podre num pace desse? Que lindíssimo, mano. Esse PCzinho aqui é bom, hein, mano. É o único que é bom. O NTC e o Verônica, só por Deus, mano. Ele cheira total. Meu Deus, quem me hardou? Yo, thank you, thank you. Who is it? Is it Joey? Well, thanks for the raid, mister.
Yoring. Okay. Thank you, thank you. How do you know I played Jamie? Well, Jamie's on the screen. Yes, Biohazard Code Jamie, Mr. Z, Code Mr. Z. Pris. Okay. Thank you. What character do you play? Excellent. Ai, ai, ai.
fucking way, bro. Why? Kusoge? Excellent. E aí, Riorão? Qual que é a boa? Podia não me dar uma blitz aqui fora agora, né, velho? Toda vez o maluco faz essa merda, velho. Beleza, passei da primeira fase. Boa. Sem Instagram, pelo amor de Deus. Beleza.
Excellent. We gotta get the airport. Finalmente, velho. Pior que o Face tá um lixo, né? Heck. Aconteceu um monte de merda, velho. Eu perdi 5 segundos em um split, velho. E aí, Fiora? Valeu, valeu. Devia ter usado esse split aqui pra tomar água, velho. Esse maluco muito tryhard, mano. E aí a Meja? A Meja é juíze. Ah, que cocô, velho. Engrossei pra esquipar com a cutscene, engrossei pra pegar o item. Tragédia, velho. Nossa, não tinha aberto a porta ainda, eu já tinha parado de marchar já. Tava encostado, velho. Mano, eu fiz com a milha, pô, você conhece, eu acho. Parada sinistra mesmo, velho. Tava até pensando em fazer mais, na verdade. Mano, eu não consigo empurrar a segunda caixa, velho. Pior pessoa do mundo empurrando a segunda caixa. Nossa, consegui dessa vez. Por algum motivo. Mano, o bagulho do Tekken lá acabou, velho. Isso. EWC. Ah, amanhã pode ver. Mas acabou o grupo então. Aí formou top 8, é isso? Eita aí, vagabundo. Ah, nossa, tem muito grupo, velho. Isso é louco.
Nossa, mas aí na moral, mano, eu fiquei tão feliz que o Arslan já perdeu, velho. Maluco, down forward one game aí pro resto da vida, velho. Ainda bem. Já perdeu. Perdeu pra um Ed, mano. Tudo bem, John Ding, né? Mas. Não sei, velho. O cara tá jogando de Nina, velho. Não era pra perder pra Ed jamais. Não gosto dele porque o maluco. O jogo do cara é muito feio, mano. Ah, o cara tá ganhando tudo e tá beleza, mano. Parabéns pra ele, mas o jogo do cara é feio, é fazer o quê? O maluco nunca ficou negativo na vida, porque só tem down forward one no jogo. Ele escolhe o boneco por down forward one. Agora o Ni, velho. O Ni ele fez uma parada bizonha também. O Ni falou que não recomenda Feng Wei, um dos melhores bonecos do jogo. Ele falou que não recomenda o Feng Wei e tá jogando de Braia. Significa que não tem como dar um play no Braia, né? Feng é tipo assim, absurdamente broken. O último evento aí do TWT que teve, o Feng ganhou. E o maluco não recomenda. Na boneco ganha torneio aí. Não tem nenhum matchup ruim, mas eu não recomendo não. E aí, Marcão? Como tá o Ed? Ah, o Ed, ok. Ele é Excellent. forte, né? Porque, tipo assim, não tem boneco fraco no jogo igual SF6. Só que se for comparar ele com os top, ele é ridículo. O Dragon 9 come ele com farinha. Que o Ed no 7 ele era considerado pior do jogo, né? Por isso que quando aquela match que o John Ding ganhou do Atif, mano, foi a parada mais da hora que aconteceu no Tekken 7, provavelmente, que foi Akuma perdendo pro Ed, mano. Imagina você tá jogando de Akuma, você tem Touch of Death, tá ligado? E você perde pra um boneco que tem sidestep RNG, velho. Mano, o cachorro me errou, deu a volta e me grabou, velho. Caraca, irmão. Acabei de perder 20 segundos. Ele tem sidestep RNG, pô. A ginga da capoeira é pra um lado pro outro. Se você quiser dar sidestep pra esquerda quando ele tá dando a ginga pra direita, o sidestep vai ser menor. Mano, 6 segundos e meio, velho, por causa desse cachorro imbecil. E essa nem era pra ser a parte de time loss da parada, era pra ser aqui, velho. Dito e feito, né? Meu amigo.
Mais três agora. Pensei que ia tomar outro greve. Yo, my man Matt. Obrigado. Best game out there. Excellent. Soon, man, you just need to optimize your combos, dude, that's it. For example, you bait with a shimmy and I should be dead, but I only take a heavy punch into spiral arrow, okay? People be doing like 3,000 drive rushes to save their ass, man. So that's kind of what you should be doing. Like heavy punch, drive rush, heavy punch, and until I die, okay. Excellent. Excellent. Don't need the fast. Four shots is kind of difficult, man. Nice. Crouch meeting kick is metal deezer, so you should be spamming it. Well, not spam it, but you know. You never go to burnout. Well, when I was playing you, you were not going into burnout. Unless I forced you. That's good. I'm fucked.
Excellent! Excellent! Okay, 1F. 1F. No. Okay. Thank you.
I'm gonna bless that zombie if he's climbing the fucking thing. That's not so bad, I guess. Please don't hit me, man. I'm full HP and I really want to stay in full HP, man. No, what? Dude, just by existing, I lost 30 HP. Don't equip the grenade launcher. Yeah.
What? This trigger sucks, man. Not so bad. Thanks, dude. Caraca, Placidos Ritos. Valeu, mano. Mano, que ridículo, velho. E a porta não abre, né? Não. Dei 1 HP. They're just cringe. Can die to the fucking spider though. Oh wait, nah, that guy is not here anymore. But yeah, the fucking spider that's coming, it's not that you die, but you can lose the run because of the spider, because this game likes to be cringe sometimes, and they do too much damage, dude. Like, damage for Chris section is not balanced at all, man. Like, this shit is RNG. Nice, for now, because there's a round 2 of RNG. Okay. It does 50 damage, man.
And that's too much for this game. The first zombie does 10. Okay. Okay, hope I don't mess it up. To pick items, man, so cringe. What are you doing here, dude? Don't do that again. That guy grabbed me last run. Heck RNG? Omega Kekbash SRNG, why was that one extra shot? I hope I can still beat the game. I have HP, I think. Okay, like, things can go a bit wrong and I'll still survive. A bit wrong. No, now I don't have HP to do shit. The run is dead. Tem que matar agora, ele falou que ia jogar ontem. With fucking red, man.
All doors are now unlocked. All doors are now unlocked. What the do this game? What is this, man? When you come die to the fucking thing, two hits, I'm actually gonna die first. Never mind. Cringe.